cachorro, hein? Tem que cachorro aqui que é bravo. Ó, oh, mora! Não tem mais vermelho. Pitanga. Não, vai descer, mas espera o pessoal aí. Essa fruta ali parece cabeluda, mas não sei se é. É uvaia? Ah, é uvaia. É uvaia. É. Dá pra experimentar pra você ver que delícia que é. Pode ver uma fruta que a gente para.